Olá, formandos e formandas, eu sou Jadir Pella, reitor do IFES. Quero parabenizar a todos por mais esta conquista. Esta etapa vencida é resultado de toda a dedicação de vocês desde a entrada no curso. É uma honra, é uma alegria imensa celebrar mais esta etapa na vida de vocês. Que o momento da formatura não seja um adeus, mas um até breve. Lembrem-se que o IFES é uma instituição com diversas oportunidades. Espero que vocês prossigam estudando e se desenvolvendo. Aqui no IFES e em todo o estado do Espírito Santo, nós temos mais de 100 cursos técnicos, são 70 cursos de graduação, são 25 especializações, são 11 mestrados e nós agora temos o nosso primeiro doutorado. Por fim, quero agradecer à Direção-Geral do Campus, aos coordenadores, professores, técnicos do campus, aos familiares. Em especial, agradeço a vocês, estudantes, que serão para sempre parte da vida e história do Instituto Federal do Espírito Santo. Comemorem muito, sucesso e um feliz 2020.